O novo domínio surgido de biotecnologia começou em 1937, quando os cientistas da Universidade de Stanford, Stanley Cohen e Herbert Boyer, descobriram a biotecnologia incorporada do DNA. Colocando os genes humanos dentro da bactéria, produzindo uma série de produtos terapêuticos, incluindo insulina humana e hormônios de crescimento humano. Biotecnologia é simplesmente um arreio de sistema de sobrevivência para a produção de produtos importantes comercializados dos sistemas de sobrevivência, como fermento, fungo, bactéria, tem sido usado desde o tempo antigo para produzir queijo, pão, cerveja e vinho. A descoberta de Alexandre Fleming, em 1928, sobre os fungos para produzir penicilina foi uma quebra enorme na manufatura de produção dos antibióticos. As aplicações de biotecnologia são diversas e longas de serem alcançadas. Em 1988, o número de variedades indulgentes de colheitas boas cresceram através da engenharia genética. Isso aconteceu dramaticamente na produção de alimentos e substancialmente reduziu o nível de pesticidas usados no cultivo. Em 1989, um derramamento de óleo causado por Exxon foi limpo usando a genética da bactéria de engenho que podia ser alimentada pelo óleo. Os anos de pós-independência foram cheios de otimismo. O país envolveu-se na tarefa de construir a nação. Nessa atmosfera liberta, nasceu uma menina para Ar Imazundai, esposa dele, Yamini. Poucos eles sabiam que a garota, a qual eles nomearam Kiran, que um dia tornaria uma biacon de liderança no campo da biotecnologia na Índia. Kiran tomou sua responsabilidade muito seriamente. Seu dever de casa sempre foi feito perfeitamente. Eu fico calada como um anjo, porque ela, como todos os estudantes, mas realmente ela era uma pessoa entusiasmada de ter em classe. Ela participou em tudo que ela tinha, um senso de humor, e eu sempre soube que Kiran foi 100% durante as suas aulas. Kiran é uma pioneira que começou Biocon na Índia em 1978, no tempo quando grande parte do mundo, e a Índia particularmente, estava se concentrando sobre a nova mantra de uma informação de tecnologia. Quando eu era criança, eu queria ser uma doutora e desde então eu fiquei interessada em biologia. Eu escolhi a medicina. Claro que eu não consegui entrar no colégio de medicina porque eles acharam que eu não estava psicologicamente preparada para fazer medicina. Então foi um atraso para mim. O que aconteceu depois que eu tive um tipo de reconciliação comigo mesma para conseguir um diploma de honras em biologia e zoologia? Meu pai foi o primeiro mestre de fermentação da Índia e eu era muito orgulhosa disto e de sua profissão. E ele queria que um de seus filhos prosseguisse na fermentação. É claro que meus dois irmãos não estavam interessados. Então ele obviamente ficou contando com a sua filha para seguir seus passos. E eu realmente segui todos os seus passos porque, claro, que eu era qualificada para ser a primeira mulher mestre de fermentação da Índia. Kiran completou seu mestrado sobre tecnologia de fermentar na Universidade de Melbourne e voltou para a Índia disposta a tomar a indústria de fermentação pela tempestade. Bem, a Austrália foi uma experiência real na aprendizagem para mim. Eu cresci ligeiro. Eu era a única moça na sala de 10, mas eu devo dizer que tive apoio dos meus colegas masculinos.
Infelizmente, nenhum dos fornecedores estava disposto a oferecer essa oportunidade. Aí Dessa quem foi? maneira, eu decidi associar-se a meu pai em seu consultório. E claro que isso me ajudou a obter experiência na indústria de fermentação. Mas no fim do dia, eu não conseguia um emprego como uma mesa de fermentação. Fiquei muito deprimida. Eu estava muito desiludida e bastante frustrada porque eu sabia que eu era melhor do que muitos fermentadores neste país. Mas eu apenas não conseguia as pessoas me aceitarem. Antes de ir para a Inglaterra para assumir esse novo trabalho, eu fui apresentado ao interpretador irlandês Leos Antilós, que estava interessado em instalar uma operação biotech na Índia. Que eu não possuía nenhuma experiência de manejo na biotecnologia. No início do processo foi difícil. Dinheiro era pouco. O escritório era uma garagem e biotecnologia não era uma indústria popular naquela época. Nem muita gente estava disposta a levar seriamente uma jovem de 25 anos de idade quando ela introduziu-se como diretora-geral de uma firma em biotecnologia. E foi como tudo isso aconteceu. Num abrigo alugado, num subúrbio remoto de Bangalore, com uma equipe de 5 a 6 pessoas, um porquê de recompensa e vistas magníficas de um homem do outro lado do mundo que apostou em uma jovem de 25 anos de idade que irá mais mudar e ganhou. Dentro dos primeiros anos, na virada da Índia de Biocon, chegou a 2 milhões e meio de dólares. Agora chega a 50 milhões de dólares. Hoje a Índia de Biocon é o maior produto e exportador da indústria de enzimas e dos ingredientes ativos farmacêuticos. A companhia começou sua saga de biotecnologia com o produto de papain, uma planta de enzima extraída da fruta do mamão, usada para quebrar proteína complexada em proteína diluída. Uma aplicação que é chamada por um hospedeiro das indústrias de processo de alimentos, incluindo carne, na manufatura de biscoitos e na claridade de cerveja. Em 1984, a companhia começou uma pesquisa de iniciativa para desenvolver as enzimas para uma série diversa de alimentos de uma aplicação industrial. Estes incluem extração e clarificação dos sucos de frutas, melhorou a produção do pão e dos biscoitos, chá e processo de café, processo da cerveja e vinho, amasseio de celulose e polimento para o processo textil, produção do papel, produção do biocombustível e bioemprego do couro. Porém, o envolvimento foi sério. A bioperspectiva de milhões de potenciais micro-organismos como fungo, bactéria e fermento. Uma genética de programação da mutação para aumentar a produção de enzima nesses micróbios e desenvolver uma tecnologia de fermentação poderosa para produzir as enzimas. Os produtos de Quirã são exportados para todo o mundo: o sul da Ásia, Oriente Asiático, Rússia, América do Sul, Estados Unidos da América, Canadá, Europa, Oriente Médio e África do Sul. Thank you.
Isso tem sido uma combinação de povo e inovação. Povo e criatividade. O que nós realmente acreditamos e conseguir povo ordinário para fazer coisas extraordinárias. Biocon conseguiu sua patente nos Estados Unidos em novembro de 1998 para Biocator original, o fator do jogo baseado no substrato sólido da tecnologia indigenamente desenvolvida. O Playfractor, que é a marca registrada no nosso reator, e você vê o computador de controle aqui, combina os melhores aspectos e vantagens de ambas as tecnologias de fermentação, a de fermentação de sólido e a de fermentação submergida. O benefício maior do fato do jogo é que isso abriu a produção do valor alto final farmacêutico, não somente a um custo tão caro, mas também aqueles que não podiam ser feitos por qualquer outro método. Os planos futuros são focalizados na corte do final da biotecnologia para a produção de terapêutica humana. Estes incluem a insulina humana contra o câncer monoclonal de contracorpos e o um número de outras terapêuticas incorporadas. Para Kiran, a trilha do sucesso não foi sempre fácil. Em 1984, por causa dos problemas de trabalho, ela teve até que enfrentar um fechamento de sua fábrica. Foi um tempo difícil que eu decidi envolver um estilo de manejo único, a qual apoiaria uma organização muito horizontal, onde haveria mais hierarquia, onde haveria uma harmonia educacional através da organização. Realmente, nós fizemos um mandatório, o qual obrigaria os empregados da companhia de serem graduados. Ao manejar o povo, eu percebi que havia uma necessidade para o povo possuir um senso alto de consideração própria. Eu realmente encorajo meu povo a desenvolver um senso de confidência de uma maneira que eles se presenteiem a eles mesmos. Por esta razão, eu encorajo o povo a regularmente frequentar programas de treinamento. Eu encorajo o povo a participar em seminários, trabalhos nacionais e internacionais. Eu realmente acredito que isso teve um papel muito importante no desenvolvimento da posição do povo de uma maneira correta. Para a posição de valor alto e natural dos sucos e purês das frutas tropicais, para citropletinases, esses processos terminarão uma temperatura por volta de 20 graus. O processo tem que ser em temperatura baixa? Sim, o processo tem que ser em temperatura baixa. Enzimas das que são escolhidas ficarão ótimas nessa temperatura. Aos 35 anos, Kiran foi uma mulher mais jovem e recebeu o Padmashri, honra desejada na Índia, o presidente da Índia, em uma realização que deu orgulho a seus amigos e família.
Kiran continua a ganhar mais honras pela dedicação do seu trabalho e outras causas sociais. Mesmo assim, isso não afetou sua simplicidade direta. Eu lembro que eu estava numa festa com ela e nós conversávamos, conversando, e o povo veio e perguntou a nós, e eles disseram, as mulheres, e perguntaram: o que você faz? E ela respondeu: eu trabalho em biotecnologia. Ela não disse que eu sou isso ou aquilo. E isso para mim é uma soma mais da Kiran. Ela consegue grande apoio de sua família e amigos. Mesmo hoje, ela não se adversa em fazer poucas travessuras sobre eles e se diverte a cada momento. Assim é Kiran, um verdadeiro acalento. Uma mulher boa dos negócios, uma boa amiga, um ser humano bem agora, uma boa esposa. Kira obteve sua força e inspiração de seu pai. A cada dia ela observa a árvore de amêndoa plantada em sua fábrica, em memória de seu pai, e ela sabe que ela observa. Kira foi uma pioneira na biotecnologia na Índia. Desde então, o governo instalou um departamento de biotecnologia para o propósito de construir uma base de perito nele. Hoje, esta iniciativa resultou na instalação do primeiro instituto de pesquisa como centro de biologia celular em Hyderabad. O Centro Nacional de Ciência Biológica em Bangalore. O Centro Nacional de Imunologia em Nova Delhi. E o Instituto de Tecnologia Microbial em Chandigarh. Hoje, aos 47, Kiran escalou alturas que poucas mulheres foram capazes de escalar. Ela pôde olhar para trás com orgulho de suas realizações contra a sociedade e sentir-se realizada. Mas Kiran não tem o hábito de olhar para trás, ela somente olha adiante. Hoje em dia, isto é muito visível que a biotecnologia tem um papel muito, muito importante no caminho global em termos de agricultura biotech. Em termos de biotec farmacêutica, e claro, em termos de tecnologia de enzimas e biotecnologia do meio ambiente.